baixo. Mas daqui qualquer teixo tens cara de ser artista, mas a cantar à desgarrada vou-te dar o golpe de vista. É que agora o sua alheira é do Partido Comunista. Eu vou-vos dizer porque ele começa, eu acabo. Da cinta para baixo foi-se, da cinta para cima é cabo. Vai para a Ilha da Madeira, descansa.
das cabananas cucurus. Saiu eu e sabes tu, saiu eu e sabes tu, tu não sais da cepa torta, descascar bananas cucurus. Isso a mim não me importa, sempre era melhor meter pregos com a cabeça da piroca. Mas agora vos digo, mas eu agora aqui vos digo, dá-lhe da minha sentença, não tenho nada para dar a ninguém, essa é a minha recompensa. Dizes que ele anda cismado, a cisma é pior que uma doença. Aqui é que eu vim ao mundo, a culpa foi do meu pai, que um dia não esteve quieto. Aturar esse analfabeto, já tenho a banana pronta, o ponto errado aberto. Eu conheço a vassoura.
na cela e é pra varrer. Na cela e é pra varrer. A seguir tiro-lhe o cabo, mas é para vos foder. Velhinha, vá para a
cumprir. E te se venho cumprido, e agora vamos tratar das contas ao meu marido. Se ele lhe puser a mão, olha que isso mal não tem. A seguir deixe-lhe o fazer o que o seu pai fez à sua mãe. Ele está a cantar bem, vai daqui para o cartaixo, mas eu estou a olhar para si. Você não gosta deste macho, ainda vai subir por ti acima e mijar por ti abaixo. Toda